Olha, até no presente momento está bastante difícil por causa do mau tempo, né? Mas assim, essa semana o tempo deu uma melhorada. A gente iniciou um trabalho de patrulhamento que vai ser feito com limpeza de estrada, né? Juntando todo o lixo que está sobrando. E também ainda continuando fazendo um tapa-buraco com um cascalhamento. Não é assim um trabalho bem completo, mas para aliviar as rodovias, para ter tráfego a todos, né? E onde vai ser esse patrulhamento? Iniciamos hoje pelo Alto Rio do Campo, intenção chegar a Mirador, fazer a volta ao Rio da Prata, depois vir Rio Valde e retornar Alto Rio Azul e Ribeirão Carneiro, que é a rodovia principal, a gente tem a intenção de fazer ainda esse ano. Certo. E isso daria quantos quilômetros, mais ou menos? Ah, vai dar uns 250 quilômetros de estrada, que são as mais principais do município, né?